Olha, Cresce. Carne crescida. tá dando pra ouvir, ó. Não sei o que meu nariz tá assim, não tem nada dentro. Tem uma carne crescida Carne aí. crescida? Gente, que esquisito. Olha o que vocês clipam. Eu roubando um bar ou não tem clipe, né? Tomei logo 7 AD na cara, Thalia mercenária. Não foi por querer, mano. Juro. Eu falo isso todos os dias, amiga, mas os boletos falam mais. Exatamente. Meu cartão tá lá estourado. Tá roncando, que isso? Mano, eu não sei, cara. Olha, ó. Começo de